tá com... É agora? Sabe a música? Já sabe a música. Oi, mãe. Ah, não, não tô em casa ainda, não. É, eu tive que vir aqui pra empresa. É, você lembra que eu te falei que eu tinha um TCC pra fazer? Pois é, eu nem comecei ele. Eu vim aqui pra ver se eu consigo alguma ideia, alguma coisa. Tá bom? Depois eu te ligo, então, quando eu estiver indo pra casa. Tá bom, beijo, tchau. Ei, Rebeca, tudo jóia? E aí, joia? Rafael, tudo bem? Tudo bom. Comigo não vai muito bem, não, sabe? Nossa. Por quê? Nossa, minha cabeça tá explodindo de coisa, sério. Eu tô sem planejamento nenhum e eu preciso fazer esse TCC, só que eu não faço ideia por onde que eu começo, aí eu vim aqui pedir sua ajuda. Qual que é o tema do seu TCC? Ah, é sobre os riscos que as pessoas são expostas no ambiente de trabalho e o porquê de acontecer tantos acidentes. Ah, mas isso é fácil. No dia a dia a gente já fica exposto a tanto acidente. Faz o seguinte, ó, eu tenho um incêndio pra apagar, porque a minha vida é muito corrida. Tá bom. Pode andar aí pela empresa, o que você precisar você me liga. Eu te ajudo no que você precisar, mas pode andar aí tranquila e vai anotando o que você conseguir perceber. Tá bom. Valeu. Muito obrigada. Até viu? Mais. Até. Nossa senhora, essa escada, pelo amor de Deus, calma. O dela é muito coroa. Ela é madura, já tem mais de 30 anos. Ô, compadre Amélia, você tá boa? Ô, compadre Herônimo. Eu tô cada vez pior, meu filho. Nossa que senhora. O que você quer arrumar com você, menina? Você não tá vendo minha coluna, não? Não, a dor nas cadeiras? Nossa, não tô aguentando, não. Não fala, não. Eu tô Jesus. Com uma dor, assim, de lado, assim, mais ou menos no pé. Nossa senhora, e um pico de papagaio na coluna? Que ah, nossa. Você também tá com pico de papagaio? Nossa, não, eu tô com a dor nas pernas. Bom dia, seu Jerônimo. Bom, bom dia, dia, menina. Bom dia, você vê. Saudade quando era assim, jovem, tinha disposição pra andar. Aí, ó, eu já até hoje já cansei. Hoje em dia é só o médico sentar, que procura nós. Calma aí. Nossa, até, tá até difícil. Ai, Jesus. Nossa senhora, eu morri. Ai, meu Deus do céu. Ah, hoje em dia é só o médico que procura a gente. Não, não tô aguentando mais o triste médico, não. Situação. É médico. Ai, não me empurra, meu não. Deus. Não me empurra, não. Calma. Essa aí é idiota. Essa aí é idiota. Nossa, essa aí tá judiada. Ô, dona Vilma, a senhora tá boa. Ô, dona Vilma. Como é que a senhora tá? Você tá boa? Eu tô muito bem, meu filho. Mas eu sei mesmo. Você tá boa não, né, dona Vilma? A senhora tá boa? Como que a senhora Nossa. Tá? A senhora tá pior que dona... nós? Ah, a senhora tem um espacinho? Ai, ah, aqui, senta dona aí, dona Vilma. Senta como é que aqui, vai as colunas? Meu Deus. Ih, Jesus. Como é que a senhora tá, dona Vilma? Eu quero ver tá na levantada aqui. Ai, meu Deus do céu. O que aconteceu com a senhora, dona Amélia? Ó, oh, tira a mão do meu véi. Que isso? Espetada! Já me espetada, hein? Não vamos brigar, não vamos brigar. Como é que a senhora tá, dona Vilma? Ah, eu tô fazendo uma senhora horrível. Ah, é, tô muito bem, que? Graças a Deus. Não acredito. Eu tô excelente. Que é isso? Você não sabe nada, filho. Não acredito que a senhora não tem uma dor na coluna. Nada, uma dor na lateral. Tem nada. Nada? Ah, minha filha, só... A senhora tá pior que nós, como assim não tem nada? Que é isso, Candice? Você tá ficando doida? Candice, a senhora! Ah, ainda ninguém, colocando a mão no meu velho? Vai! Ah, com essa bengala aí! Ah, isso aqui, a senhora não tem tá bengala, a senhora não, também né? Tem a bengala, ué. Tá pior que nós? Tá doido? Tá pior que nós. Ah, minha... Mas o que, que a senhora tá fazendo? Já que a senhora tá tão boa assim, o que, que a senhora anda fazendo? Ginástica laboral. Como é que é que isso, que é isso? Dona Vilma? Que raio de negócio é esse? Você quer que eu mostre você, meu filho? Você quer aguentar, né? Você quer aguentar, né? Você vai sair daí? Eu quero que vocês levantem aí, cara. Eu posso tentar. Então não é nada. Não, eu vou tentar aqui, não, né, gente? Mas vai devagar, dona. Vai devagar. Vai devagar que eu não tô aguentando, não. Que bolinha. A senhora tá pior que nós? Tô nada. Tá sim. Eu vou contar um segredo.
segredinho pra você. Você sabe lá em casa, meu, eu tenho um som de neto. Mas neto não é pai. E minha filha, até que julgar pra mim trabalhar, eu sou neto. Ah, não, mas é assim mesmo, dona Vilma. Olha, mas esse que faz, nós temos que cuidar, ninguém, não aguento. Não, de bengala, ninguém joga ninguém, não sou. Que mais pra mim, pra bengala, pra trabalhar? Ah, mas eu já uso bengala, né? Você tá ficando doida, meu filho? Você tá ficando doida? Aqui eu pego a bengala, e quando eu saio pra Europa, eu jogo bengala. Ai, que é isso? Que é isso, dona Vilma? Tá boa? Mas a senhora tá boa demais. Ai, tá boa demais, não, velho? Não, eu não tenho. Eu não tenho essa disposição, não. Ai, que é isso? Mas mostra pra gente como é que é essa coisa aí, dona Vilma. Mostra sim. Ai, meu. Vamos lá, gente. Todo mundo fazendo a óbvia. Tá, gente? Ginástica laboral. Vamos lá. Ó. Baby, don't hurt me. Ai, don't hurt me. Devagar, dona. Meu Deus, vai sair. Ai, piorou. Vai, vai, vai. Pra ver, coluna. Ai, ai, ai. Vamos lá, gente. Ai. Vai devagar, dona. Ah, vai devagar, dona. Pelo amor de Deus. Gente, ó, não. Essa coisa dá pra mim, não. Eu vou embora. Eu vou embora. Eu não aguento nada. De
dizem que eu sou cachaceiro. Cachaceiro é você. Cachaceiro é quem fabrica pinga. Boa tarde, Sheila. Tudo bem? Mais um dia, né? Vamos lá. Mais um dia. Aqui, vamos fazer esse jantar rápido, arrumar o lanche da tarde, porque hoje tem simpático. E a gente tem que ir participar. Com certeza, né? Fazer tá parte. Prêmios, pois é, viu? Fazer vamos. Parte da segurança do trabalho. Com certeza, vamos lá. Né? Vamos lá, cuidado, cheia. Você colocou a luva para cortar os legumes? Ah, não, a luva é pesada, machuca. Mas tem que colocar para evitar acidente de trabalho, evitar corte nas mãos. É, e também a biga, você viu, a biga tá no pé nosso. Pois né? É. A nutricionista fica de cima, você já viu? Natália também. Fica muito de cima. Oi, bom dia. Bom dia. Eu gostaria de um pastel de queijo, por favor. Você aguarda um minutinho? Aguardo. Se puder dar uma agilizadinha, porque eu tô bastante apressada, eu vou sentar ali, aí depois eu volto. Tá legal, daqui 10 minutinhos fica muito obrigada. Sheila, você vai preparar? Não, prepara você. Não esquece do óculos pra me inventar. Eu vou colocar, então, só um minutinho. O óculos é pra evitar que a gordura caia nas nossas vistas. Colocou o avental para evitar o aquecimento na barriga. Você já colocou? Sim, boa tarde. Eu gostaria de uma pinga. Não, uma não. Pode me dar uma garrafa. Uma garrafa tá bom. Por favor, você trouxe a fichinha? Trouxe, só um porque minuto. Porque sem a fichinha a gente não pode entregar. Não, o André cobra da gente. Vai levar a garrafa? A garrafa, pode. Deixa eu conferir se a fichinha tá pedindo uma garrafa. Ah, Tamir, pode levar. Cuidado, tá? Não beba tanto. Obrigado. É hoje que o dia começa bem. Sheila, prepara, por favor, a massa do pastel que a menina tá esperando, Sheila. Você sabe que são enjoados, tudo isso que é na hora, Sheila. Ô, Sheila, tem um forró bom sábado pra nós ir? Vamos, aqui. Vamos? Chamar a Jeane e a Rivane, hein? Desgosta demais, Nossa Senhora! Tá vendo? Mas fica caladinho que daqui a pouco o Jorgiano chega aí e enche a paciência. É. A gente fica conversando. Ah, só tem que trabalhar. Deus. Sem conversar? Tá doido, ai, senhor? Ai, meu Deus. Presta atenção que eu vou lavar a cozinha hoje. Ah, vai, e vem aquela velha enjoada. Ô, velha enjoada, senhor. Ô, dona Vilma. Dona Vilma, a filha da senhora pagou lá o lanche da senhora? Ah, pagou sim, senhora. Eu quero comida, você tá demorando demais. Traz pra minha fichinha, senão não tem jeito não. A barriguinha tá doendo. Quer que eu ajude a senhora a sentar ali, dona Vilma? Não, a velhinha aqui não quer ninguém ajudar ela. Minha velhinha é louca de olhos. Vai lá, dona Vilma, senta aí. Eu vou preparar o macarrão pra senhora. Senta ali, dona Vilma. O que tem de comida aí, minha filha? Macarrão, carninha, tudo direitinho pra senhora. Camila, olha o que eu fiz. A bota, o chão tá escorregadinho, não sabe o perigo. O chão da cozinha molhada, você trabalhando de chinelo. Você pode ser chamada a atenção. A gente tem que trabalhar com as botas. Ah, mas essa bota é muito quente, verão, trabalhar no Dom Pedro de bota, ó. Não, vamos lá. Não é. Bom dia, tudo bem? Tudo bem com você? Liguei mais cedo lá da central e pedi um pastel. Tá no jeito, hein? Trouxe sim. Aqui a fichinha. Mas você me dá um pra me provar, por favor? Sim, com certeza. Eu vou aguardando aqui, viu? Só um minuto. Já arriscou, né? Oi. Moça, quem que fez o pastel de vocês aí? Moça, tem um cabelo no meu pastel, moça. Você não usa touca, não? Não, meu cabelo tá bonito. Não, olha ali, ela tá com touca e você não usa. É isso, meu filho? Moça, olha, eu quero minha fichinha de volta. Me dá minha fichinha de volta. Me dá minha fichinha de volta. Não, não quero mais, não. Eu vou ligar pra vigilância sanitária. Muito obrigado vocês aí, viu? Pelo amor de Deus, cara. A briga tá chegando, cadê minha turma? Achei. Meu Deus. É? Ficou pronto meu pastel? Deu tempo de fritar? Não, meu Deus do céu. Ah, pode deixar pra lá, não vai dar tempo mesmo? Não, moça, aqui. Não, não precisa não, obrigado, pode comer ele aí. Meu pastel já pagou mesmo. Deixa eu te falar um negócio. Amigo. Quando você for fazer, quem é cachaceiro, a toca, usa a toca pra lavar o chão, que é uma medida de... É, mas aqui, ó, cabelo assim, a luva. Essa luva é muito pesada, não. Aí, viu?
Aqui, minha filha, vambora, que hoje tem forró do bolão. Bate na palma da mão. A minha do peito. Quem é cachaceiro, grita aí. Dizem que eu sou cachaceiro. Mas ela é toda, toda. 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 Mas quem pensou tá que ela tava depressiva em casa só porque ah, o namorado terminou com ela. Com que ela só pensava em chorar. Tá. Muito errado você tá. Tá bom. A partir desse tá, momento a cena é toda dela. Foi pra noite, perdeu a linha. Panqueira de carteirinha. E tudo que ela faz as invejosas imitar. Beleza? Tá solteira, mas tá bom, não vou sozinha. Aqui agora. Alô, beijo. Dentro do seu coração não entra mais visita. Ai, meu Deus, e agora? Ai, meu Deus, o que que aconteceu? Ai, eu não consigo. Eu que pergunto o que aconteceu. Meu Deus do céu. Moça, calma. Calma? Calma que eu vou te ajudar. Por favor, me espera que eu já tô saindo do meu carro. Você fez, sua louca? Calma, moça. Eu não sei o que, e que ainda aconteceu. É, não, não tô bêbada, não. Eu vou chamar o socorro. Eu vou chamar. Calma. Eu já tô mandando. É, peraí. Aí agora, eu não sei o número. Justo hoje que eu resolvi mexer no telefone, ao invés de prestar atenção no DDS. Hoje que o técnico de segurança do trabalho falou a respeito de telefones de emergência e o que fazer em caso de emergência. E agora? Ah, mas eu acho que é o número. Pera, moça, pera, eu vou te ajudar. Calma. Já tô esperando. Eu já tô muito aqui tempo. Tentando discar. O telefone desbloqueou. Ai, meu Deus. O que que eu faço? Mas eu acho que eu sou. Socorro, 190. Alguém me ajuda aqui, por favor? Essa calma, não pode moça. Salvar. Eu já vou. E agora na minha empresa, todo mundo vai saber que eu bebo. Eu nunca fui pega na política. Que é isso? Olha o que você fez com o meu carro. Ai. Cheira peido. Olha o que você fez. Nem manter a distância de segurança, você não sabe? Olha, por favor. Olha isso. Você deixou o carro parado aqui. Você que não sabe, eu olha. Tô tentando aqui ajudar socorro olha pra a moça. Olha o que você fez com a moça. Você vem eu e tô pega e faz ainda. Isso. Fedorenta. A distância olha de segurança que você não sabe manter. Olha isso. O que tá acontecendo aqui, meu Deus? Calma, moça, calma. O que está acontecendo aqui? Calma. Que é isso, moça? Quebrou meu carro. Essa garrafa de cachaça aqui. Ela é quebrou. Sua. Não ela é minha, não. É minha, não. É dele, é dela. É dela. Não. É dele. É dele. Não é dele. Eu ainda estou aqui. É minha, não. É minha, não. Por favor. É minha, não. Você fica aí. Você fica aí. Bola cabeça. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Eu não trabalho. Eu trabalho no SAMU. Senta! Moça, tira daqui! Idiota! Eu vou processar vocês todos! Atenção, Central! Central Aline! Todo mundo vai saber que eu sou da minha empresa! Deixa o comunicado para eles aqui, fazendo favor! Eles acham que... Minas Gerais é o estado com mais acidentes, mortes e feridos nas rodovias federais. Segundo dados da Polícia Rodoviária Federal, em 2021, Minas Gerais registrou 8.308 acidentes, que deixaram 9.962 pessoas feridas e 692 pessoas mortas. Os motoristas e pedestres precisam ter mais atenção e responsabilidade no trânsito. Nossas famílias dependem disso.
Vem, levanta, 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 levanta. Não, não acredito. Rapaz, levanta, ele rapaz. Ele tá mais bêbado levanta, do rapaz. Que eu. É ele. É ele o culpado. É ele o culpado. Vamos dois, vamos dois. Eu sou menor de idade, eu não posso. Vamos dois, vamos dois. Eu não posso ser preso. Vamos dois pra DP. Vamos, vamos. Eu não acredito, moço. Anda, rapaz. Vem, vem, vamos pra DP, vamos, vamos. Vamos. Pelo amor de Deus, rapaz. Tá achando que é brincadeira? Vem, rapaz. Deixa eu tirar sua algema aqui. E esse celular na sua mão, cara? Pelo amor de Deus, cara. Não, você quebrou meu celular. Cara, fica aqui. Fica quieto aí, rapaz. Não consegue ficar um minuto parado? Pelo amor de Deus, cara. Fique quieto, cara. Fica quieto. Pelo amor de Deus, cara. Oh, meu Deus do céu, viu? Ai, meu Deus do céu, viu? Ficou quase sentando você nessa cadeira aqui, cara. Fica quieto aí. Fica quieto aí, rapaz. Olha o tanto de gente que poderia ter atropelado, olha. Fica quieto aí, cara. Pelo amor de Deus. Chama o bombeiro. Cheguei! Chama o bombeiro. Eu quero muito. Como é que a carabina tá vindo ali, DJ? Fogo na frente, com fogo na frente, com fogo na frente, fogo no bumbum. Fogo na frente, fogo no bumbum. Fogo na frente, fogo no bumbum. Fogo no fogo, fogo no bumbum. Fogo no fogo, fogo no bumbum. Pelo amor de Deus, cara, não perde não, cara. Fogo no fogo, fogo no bumbum. Fogo no fogo, fogo no bumbum. Fogo no fogo, fogo no bumbum. Fogo na frente, fogo. Para, para, para! Eu vim representar a fofoca, eu vim representar a ansiedade, eu vim representar o desgaste emocional, eu vim representar o acúmulo de serviço, a falta de reconhecimento, eu vim representar o preconceito. E agora a gente vai voltar pra bagunça, né? Vambora, gente! Daquele jogo! Isso, isso, bagunça! Daquele jogo! Daquele jogo! O bombeiro é meu peu, o bombeiro é meu peu, o bombeiro é meu peu, É isso que eu quero, hein? Meu Deus do céu, gente, é muita. Cadê a bagunça? Incêndios. Meu Deus, nossa, Rafael, eu nunca tinha reparado quando isso estava tão presente no nosso dia a dia, sério. Eu consegui muito conteúdo pro meu TCC, eu tô quase terminando, eu aprendi muita coisa hoje. Eu aprendi muito sobre a importância da ginástica laboral e o quanto agrega pro nosso futuro. Eu aprendi sobre a importância do uso do EPI, não só na cozinha, mas também em qualquer outro setor propício a acidentes. Eu também aprendi sobre a direção segura no trânsito, né? Que é muito importante a gente não beber quando for dirigir, obviamente. E também prestar atenção em todos os detalhes, porque é tudo muito frenético. Eu também aprendi sobre a importância de ter um planejamento e como as coisas se desenvolvem muito melhor quando a gente tem um planejamento. Só teve uma única coisa que eu não entendi. O que foi? Por que que, apesar de tantas medidas de segurança assim, por que que continuam acontecendo tantos acidentes? Ah, Rebeca. O principal problema que a gente tem na empresa é a falha na comunicação. De acordo com a NR1, o principal meio de comunicação que uma empresa tem é o diálogo de segurança, o DDS. Porém, dentro das empresas, para um DDS ser efetivo, ele tem um problema. E o principal problema do DDS... Que DDS o quê? Só vamos é festejar, vambora! Ah... Oh, coisinha tão bonitinha do pai. Oh, coisinha tão bonitinha. Eu disse.
casa da cagada.